A editora Scipione apresenta a nova edição da coleção História Temática, de Andréa Rodrigues Dias Montelato, Conceição Aparecida Cabrini e Roberto Catelli Júnior. Organizada em torno de quatro grandes temas, a coleção não trabalha a história de maneira linear, mas não deixa de levar em conta a cronologia, que é muito importante nessa fase do aprendizado. Com ela, o aluno reflete sobre a história com base na própria experiência pessoal como sujeito histórico. A coleção permite que o aluno entre em contato com diferentes linguagens e tipos de documentos históricos. A obra resgata a experiência de vida dos seres humanos em diferentes tempos e espaços, possibilita o trabalho com várias habilidades cognitivas: observar, descrever, comparar, interpretar, produzir textos, relacionar, levantar hipóteses e inferir, dentre outras, para formar alunos críticos. Cada capítulo começa com uma breve introdução e, logo na sessão refletindo sobre o tema, o aluno é convidado a expor o que já sabe sobre o assunto por meio de uma atividade. Na sessão painel, são apresentados os conceitos e informações que fundamentam o capítulo. Nas seguintes, o aluno irá, por meio de atividades, ler novos textos, conhecer mais sobre o tema, trabalhar com documentos, pesquisar e produzir uma síntese. É por meio dessas atividades que os alunos são colocados em situações que os conduzem ao levantamento de hipóteses, à coleta de dados e à formação do pensamento crítico. O manual do professor passou por uma grande reformulação, a fim de dar maior suporte aos professores que desejam trabalhar com história temática. A coleção História Temática está na sua terceira edição e já completou mais de uma década de uso em sala de aula. Já foi aprovada em 3 avaliações do Programa Nacional do Livro Didático e em 2000 recebeu a estatueta do Prêmio Jabuti na categoria Livro Didático. Agora, na sua terceira edição, a coleção continua a organizar os conteúdos em eixos temáticos, que permitem estudar o passado a partir da construção de um problema, que em geral nos leva também a refletir sobre o presente. As várias sessões da obra permitem que o professor desenvolva as competências de leitura e escrita, além de trabalhar com documentos históricos, expressos em diferentes linguagens.